Não tem coisa de horror. Firework, gente. Mais um joguinho aí. Game Pass, agora. Eu sempre jogo um jogo diferente, gente. Pra não ficar na mesmo jogos toda vez, né? Eu tento dar uma variada nos jogos que estão na Steam de graça, nos jogos que estão de graça. Firework. Não sei se é bom ou se é ruim, gente. Tem uns joguinhos que eu joguei que eu achava até legalzinho. Tem uns jogos assim, meu Deus. Aquele Phantom Watcher ali, meu Deus do céu, que jogo estranho, não entendi nada. Ouvi um som, eu marquei. Entendi mais ou menos, talvez se eu jogar mais umas vezes eu entenda melhor ele, mas não entendi muito bem a dinâmica do jogo. Que confuso. Fiquei confuso naquele jogo, gente. Não quer ficar confuso no jogo? Fico confuso. Tá, acho que jogar com o controle, vamos ver. Não é pra mim. Ok. Mantra of Suffering. Não, um mantra muito bom, né? Mantra do sofrimento. Que bateria da onde, gente? Roubei pela. Cara, tinha um cara ali.
Aconteceu também, cara. Eu sabia agora, eu fiquei curioso. Ah, virou uma porta. E entrou. Entrou num lugar assim, nem sabia que era. Entrou. Maluco. Débito. Você é maluco, maluco? A mulher tá me olhando, que eu tô vendo a cara dela ali. Please deliver six. Cara, ele mexeu o olho, ela tava olhando pra frente, não tava olhando pro lado, não. Ó, tem três desenhos ali e tem uma escrita em cima. Será que ele muda? Vamos ver se muda. Não, não muda. Vou ver só um negócio antes de continuar. Game Pass. 3 horinhas. Um jogo curtinho. Também não deixo pra jogar, gente. Agora tá indo pra frente, olha lá. Mudou a posição. Ih, virou uma parede agora. Porra, é essa? Jim.
Vamos. Ô, boneca, bem? Cento e dez. Quer dizer, eu tenho, eu não consigo chegar lá? Deu sim. O seu próximo. Deb. Isso não pode escapar. Porra, é assim. Parece que eu ia entrar no bagulho dele.